Essa primeira parte
da conta é o minuendo. E a segunda parte? Muito bem, é o subtraendo. É aquele que subtrai. É a quantidade a ser subtraída. E o que é subtrair mesmo, crianças? Como é que a gente faz com os braços? Retirar. Subtrair é retirar. Muito bem. Então, já anote aí no caderninho de vocês. Na unidade, nós temos 9. E embaixo, no subtraindo, nós temos 7. Eu tenho 9 unidades. Preciso retirar 7. Eu tenho aqui tampinhas de garrafa pet. Para não jogar no lixo e poluir as ruas, eu vou utilizá-los aqui na minha continha, certo? Vamos resolver 9. Já tenho aqui separado 9 tampinhas. Preciso subtrair 7. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Subtrai 7 tampinhas de 9 unidades. E aí, quanto restou? Claro, essa partezinha aqui embaixo é o resto ou diferença. Restou aqui 2 tampinhas. Então, 9 unidades menos 7 unidades. Deixa eu pegar aqui. Nós temos 2 unidades. Nossa, chega! 2 unidades. Observaram que tem as unidades estão abaixo umas das outras? Tem que ser assim. É como se fossem os andares da casinha, certo? Parte térrea, primeiro andar, segundo andar. Vamos lá. Agora vamos resolver a dezena. Essa primeira continha eu vou resolver com vocês. As próximas eu só vou colocar aqui. Vocês irão escrever no caderno, resolver e a gente faz a correção lá na videoconferência. Ok? Certo. Vamos lá. Nós temos 5 dezenas. Vocês lembram quanto é 5 dezenas? Quantas unidades são? 50 unidades. Muito bem. Seria aqui 50, porque são 5 dezenas, 5 dezenas, 50. Menos 40. 50 menos 40, ou seja, 5 menos 4. Vou colocar aqui. Tenho 2, 3, 4, 5. 5 tampinhas. E aí eu preciso subtrair 4. 1, 2, 3, 4. Quantas tampinhas restaram? Isso mesmo, uma tampinha. Se ela está na casa da dezena, então restou uma dezena. E quantas unidades nós temos em uma dezena? 10. Muito bem. Nós temos 10 unidades. Então, restou aqui uma dezena mais 2 unidades. Quanto é esse número que lemos? Lemos 12. Então, 59 menos 47, encontramos o resto ou diferença, 12. Certo? Agora se preparem para a próxima continha. Lembrando, vocês irão anotar no caderno de vocês e vão responder as próximas. E nós vamos fazer a correção lá na videoconferência. Vamos lá? Próxima continha. Escrevam aí no caderno. 79 menos 54. E aí? Coloquem no caderninho. Lembrando, primeiro vai resolver na casinha da unidade, certo? Colocar o 9 em cima, no minuendo, o 4
embaixo, no subtraindo, vai fazer o tracinho para encontrar o resto ou diferença aqui. 9 menos 4. Muito bem. Agora vamos lá na dezena. Nós temos 7 dezenas menos 5 dezenas. E aí? Muito bem. Coloquem aqui. Vou trocar os números para que vocês escrevam a próxima continha. Qualquer coisa, dê uma pausa no vídeo. Vamos lá? Vamos lá, preparados para mais uma continha? Anotando aí no caderno. Quero ouvir vocês agora falando como vamos ler essa numeração aqui, esse numeral. Vamos lá? Isso mesmo. 64. 64 está no minuendo. E agora, vamos ler subtraindo? Isso mesmo. 51. Então, vocês vão resolver aí no caderninho de vocês. 64 menos 51. Lembrando que nós precisamos colocar o sinal da subtração. Qual é mesmo? Isso, é o tracinho. Então, quando você faz 64, aqui do ladinho você já coloca o sinalzinho de subtração. Menos 51, certo? Já conseguiram resolver? Posso formular a próxima continha? Vou dar um tempinho, tá certo. Mas vocês podem pausar o vídeo, vocês já sabem, né? Qualquer coisa, pausa o vídeo. Vamos? Vem aí a próxima. Preparados para anotar a próxima? Vamos lá? Vamos ler o numeral? 93 menos 20. Muito bem. Esse daqui tá fácil, né? Para resolver as unidades está bem fácil. Você já sabe que se você tem 3 unidades e embaixo você tem 0, você não vai precisar tirar nada. Não precisa tirar. Mantém o númerozinho aqui no final, viu? É só você tem 3. Vou tirar 0. Tem um 0 dedo? Não, então não tira, certo? Os 3 vem para aqui. E aí vocês vão resolver essas continhas, certo? Vamos lá. Agora nós vamos fazer a atividade do livro, módulo 3. Muito bem. Lá no módulo 3 nós temos atividades ainda sobre a subtração. E nós vamos dar sequência a essas atividades. Vamos lá? Crianças, agora no módulo 3, vocês irão abrir na página 88. E lá vamos encontrar um pouco mais de subtração. Vamos acompanhar a leitura. Viu? Eu aguardo. Tô aguardando vocês pegarem o módulo 3. E abrir na página 88. Isso mesmo. Vamos lá, acompanha a leitura. Jogar bola é saúde. Não deixe a bola parar. Vamos todos brincar. Jogar bola é saudável. Deixe a bola rolar. Nós temos aqui uma equipe. Uma equipe que ama jogar futebol. Quantos jogadores aparecem na imagem? Vocês irão contar e colocar um número que representa a quantidade de jogadores na linha. Aqui no item 1. Na segunda imagem, quantos jogadores estão no banco de reserva? Observem que nós temos aqui um campo. E existem jogadores em campo, em atividade, estão jogando. Mas tem jogadores que estão no banco de reserva. Eles estão aguardando o momento de entrar na partida.
Quantos jogadores estão nesse banco de reservas? Isso mesmo. Vocês irão anotar aqui a quantidade. 2 jogadores. Estão no campo quantas crianças? Quantos jogadores? Vocês irão contar e representar o número, a quantidade, através do número aqui nessa linha, na segunda linha, ok? Terceira questão. Quantas cenouras a coelha tem a mais do que o coelho? Ah, isso aí é fácil. Vocês irão contar a quantidade de cenouras que tem a coelha. Depois irão contar a quantidade de cenouras que tem o coelho. Em seguida farão a subtração. A quantidade da coelha menos a quantidade do coelho para encontrar o resto ou diferença. Observe que na cena já tem aqui, ó, 17 cenouras tem a coelha. Quantas cenouras tem o coelho? Coloque aqui na linha. Em seguida fará a subtração. 17 menos isso. E em seguida o resultado da continha. Lembrando que nós vamos corrigir lá na videoconferência, certo? Quarta questão. Complete as situações a seguir e represente cada uma delas por meio de uma subtração. Isso mesmo. Vamos lá. Na cena 1, nós temos um grupo de cachorros, certo? Havia, vocês vão contar quantos cachorros e vão colocar aqui no grupo, mas 2 deles foram embora. Observe aqui na cena 2. Os 2 cachorros foram embora. Quantos cachorros restaram? Em seguida, vocês farão a subtração. Primeiro, a quantidade de cachorros que tem na cena 1. Depois, a quantidade de cachorros que foi embora. E no final, a quantidade de cachorros que permaneceram juntos. Entenderam essa questão? Primeiro, vocês irão contar e anotar a quantidade de cachorros que tem na cena 1, juntos. Depois, vão colocar a quantidade de cachorros que foram embora. Em seguida, vocês terão como resultado a quantidade de cachorros que permaneceram juntos. No item B, nós temos a cena 1, pássaros nos fios. Vocês precisam contar quantos pássaros tem nos 2 fios, o total de pássaros, e vão anotar nessa primeira linha. Mais 3 foram embora. Vão representar aqui, restaram quantos pássaros ainda nos fios. Vocês vão colocar a quantidade aqui e agora vai representar através da numeração a quantidade de pássaros que tem na cena 1, a quantidade de pássaros que voaram, que foram embora, em seguida a quantidade de pássaros que permaneceram nos fios, certo? Então, crianças, chegou agora o nosso momento da agenda. E a agenda de hoje, atividade no caderno com as continhas para resolver e o módulo 3 nas páginas 88 e 90. Reforçando, 88 e 90. Bons estudos!